Resultado, deputado Luísa Mendonça. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, viver no Porto Santo não é fácil. Chegar ou sair do Porto Santo é cada vez mais difícil. A dupla insularidade existe e de que maneira? Os porto-santenses, ou sejam, os residentes da ilha de Porto Santo, estão cada vez mais penalizados por esta condição de dupla insularidade. Durante décadas, os residentes no Porto Santo, para se deslocarem ao continente, pagavam o mesmo valor de bilhete de um residente na Ilha da Madeira. Há relativamente pouco tempo, esta situação foi alterada e somos obrigados a adquirir uma passagem Porto Santo-Funchal e Funchal-Porto Santo que ultrapassa os 150 € a juntar ao bilhete para Lisboa. É aqui que reside a principal questão. À data da aplicação desta penalização aos porto-santenses, o Governo Regional não foi capaz de assegurar as condições então existentes, ou seja, o mesmo custo do transporte aéreo para todos os residentes da região. Aliás, o que acontece nos Açores, em qualquer açoriano, ao se deslocar ao continente, paga o mesmo valor em qualquer ilha onde resida. Pois, de tudo isto, o que fazer? Pelo menos seguir o modelo que têm os açorianos para os residentes daquela região autónoma nas deslocações ao continente. Tenho dito.